Se você andar com 3 amigos batalhadores, você será o quarto. Se você andar com 3 pessoas focadas, pode ter certeza, você será a quarta. Não é mágica, é a pura verdade. O que nos cerca reflete diretamente no que somos e no que nos tornamos. Deus nos dá a liberdade de escolher nossos caminhos e também quem estará ao nosso lado nessa jornada. Se você busca crescer, sonhar e realizar, esteja perto de quem compartilha da mesma energia. Caminhar com batalhadores te inspira. Andar com focados te dá direção.